Beleza, galera? Sou eu, Thiago Campos, fazendo um novo vídeo pra vocês aí. Dessa vez eu tô aqui com um Fox 1.6 2008-2009, tá? Esse carro aqui a cliente trouxe pra gente dar uma analisada nele. Mas eu gostaria de compartilhar um probleminha aqui que eu pego direto, tá? Referente a esses motores aqui. Quando vocês pegarem aí correia dentada trabalhando fora centralização da polia de cima, ela tem problema ali, geralmente ali na bomba d'água, tá? Algum eixo aí que tá fora o alinhamento dele. Então geralmente quando acontece isso aqui, o defeito tá lá na bomba d'água, pelo menos a maioria dos defeitos que eu pego aqui. No caso aqui a correia tá correndo para dentro. Então o que que acontece? O eixo da bomba d'água, ele corre para dentro também. Então o eixo da bomba d'água corre para dentro, a tendência é a correia vir para cá, ela vai se gastando irregular. Tá? Ela disse que já trocou essa bomba d'água aqui faz um ano, tá? Até quebrou aqui, trabalhou solto esse suporte aqui, ó, parafuso quebrado, vamos fazer substituição. Mas eu vou tirar essa bomba d'água aqui e mostrar pra vocês aí o que acontece. Tirei aqui, tô analisando aqui a água dela. Vamos colocar aqui uma ferramenta pra gente ver. Ela disse que trocou a bomba d'água certinho, tá com aditivo. Vamos ver realmente se tá com a proporção correta, ó. Olha lá, tá vendo? O ponteirinho ali, ó. Aqui tem um ponteiro que você nivela a ferramenta. Então ela tá no meio, a escala tá certinho, quantidade de aditivo no sistema de arrefecimento. O motor tá frio, tá? E é isso daí. Então vamos fazer essa análise da bomba d'água. Vou mostrar pra vocês aí, beleza? Outra coisa também aqui, ó. Ela disse que esse carro não tá baixando água, mas ele já tem vestígio aqui, ó. Umas gotinhas ali, ó. Tá vendo? Então, problema na bomba d'água, hein? Vamos dar continuidade ao serviço, vou mostrar pra vocês, beleza? Bom, pessoal, tá aí. Já desmontei aqui o conjunto aqui, tá? Vou mostrar pra vocês aqui a bomba d'água, tá? A correia aqui, ela ainda tá fora de centro. Não movimentei ela. Mas olha aqui já, ó. Vazando água lá já. Eu vou tentar dar um zoom pra vocês enxergarem aqui melhor. Olha lá o tanto de água que já tá dentro da bomba. Dá pra enxergar lá dentro? Ó? Cutucar lá dentro, ó. Água vazando já. Tá vendo? Bomba d'água vazando. E é isso daí, ó. Beleza? Então, vou finalizar. Vou tirar aqui a bomba d'água aqui e mostrar pra vocês aqui. Tirei aqui a suporte, olha lá, pedaço do parafuso no lugar, quebrado, e tá aí, ó, parafuso quebrado aí, beleza? Então vamos fazer a substituição dele e tirar essa bomba d'água, fazer a substituição dela também, beleza, pessoal? Bom, pessoal, tá aí, vou tirar a bomba d'água agora, ó, tá? Tô tirando nesse exato momento a bomba d'água é nova, com aditivo certinho. Beleza, ó. Bomba d'água vazando, ela interna. Bomba d'água é nova, tá? Fazer a substituição dela aí. Vamos fazer uma análise aqui, tá? Você olhando assim, ela não tem defeito, né? Ó. Vamos ver que marca que é. Urba. Ó. Dá pra ver? Urba. Marca da bomba d'água é Urba. Tá? Não vou culpar o mecânico que fez isso, porque não é culpa dele. Isso aqui é defeito de fabricação da bomba, tá? Ela dá esses problemas mesmo. Fica muito esperto. Você colocou uma bomba d'água fora do que a concessionária pede, que a concessionária vende, né, no caso. Se colocou qualquer de outro fabricante, fala do seu cliente ou você mesmo, volta, tira a tampa, dá uma olhadinha na correia, vê se ela não tá fora, trabalhando fora a correia. Pode ser defeito da bomba, beleza? Então aqui eu fiz uma aquisição de uma bomba d'água marca Shadec, tá? Tive muito problema com Urba já. E tá aí, ó. Bomba d'água Shadec aqui agora tá vindo com uma polia de ferro. Vamos ver essa daqui, ó.
com a hélice de ferro. Opa, com a mão só é de judiar, né? Vamos tirando aqui, ó. Tá aí, ó. Beleza? Apesar de não ser a mesma marca, olha lá, ó. Tá ok? Ó. É isso aí. Vamos fazer a substituição agora da bomba d'água, montar e dar continuidade ao serviço, beleza? Bom, pessoal, motorzinho funcionando já, tá? Agora vocês podem ver aqui a correia trabalhando centralizada na polia certinho, ó. Ó, a mesma folga aí para os dois lados, tá? É, quando vocês pegarem aí a correia correndo ou para a direita ou para a esquerda, troca a bomba d'água, tá? Porque a bomba d'água que sai fora do seu eixo, tá? Ela sofre um empeno, pode ser defeito de fabricação, vida útil, enfim. É, aqui foi colocado uma bomba d'água, como eu mostrei, da marca Shadeck. Tava aí uma marca Urba. É, no passado eu já tive muitos problemas com Urba, não estou trabalhando mais. Tá? Então a gente sempre também fala para o cliente colocar original, mas não é todo cliente que autoriza nós colocarmos, até mesmo porque o valor é um pouco mais elevado. Mas a orientação é essa daí, beleza? Então tá sempre monitorando aí pelo fato da correia também, ok? Foi efetuada uma limpeza aí do reservatório de partida fria. O cliente reclamou aí de cheiro forte de gasolina. É, essa borrachinha aqui pulou fora, tá? Ela resseca, ela pulou fora por excesso de pressão que dava aqui dentro, né? Então foi trocado a solenoide de três vias ali, tá, pessoal? A solenoide é essa daqui, ó. Ok? Eu só consigo mostrar pra vocês ali, ó. Ela vem aqui, ó. Cross Fox, Gol, Paraty, Golf, Polo, Voyage, Space Fox, Saveiro. Beleza, pessoal? Essa solenoide aqui, ó. Eu fiz um teste aqui de positivo e negativo direto nela, tava saindo umas faisquinhas, ou seja, tava travada, tá? Tava travada, então ela não entra em funcionamento, ela trava por causa de sujeira, tá, pessoal? A gasolina fica envelhecida ali, ela trava a válvula, a gasolina ela fica só aqui, então ela apodrece. Então pegou a gasolina velha aqui, pode se atentar essa válvulazinha, que é um dos itens a ser averiguado, beleza? É, outra dica também dela mesmo, até esqueci de falar. Às vezes você compra, como eu mostrei pra vocês na caixinha, ela vem mostrando que é pro Fox, Space Fox. E às vezes você compra, ela vem invertida, como nesse caso aqui, ó. Ela é nessa posição, só que ela veio invertida. Esse conector aqui, esse plug aqui, ele vem pro lado de cá. O que que você faz? Só abrir aqui, ó. Essas quatro travinhas aqui, você abre, inverte o lado da solenoide, tá? Não tem problema nenhum. Você inverte, depois você fecha essas garrinhas de novo. Beleza? É uma dica aí. É, aqui foi trocado, ó, a válvula termostática, tá? Coloquei aqui uma da marca Waller. Beleza? Esse carro já tá com 90 mil em odômetro. Só de eu tirar ela, pessoal, quem tá na área da manutenção e sabe que esse sistema aqui de válvula termostática aqui, ele é um plastiquinho sem vergonha que segura essa pressão dessa mola aqui. Então ele resseca, quebra, o carro ferve. Então não sei como que não tava fervendo com essa cliente aqui, tá? Então é esse daí, ó. Então passou da hora de trocar essa válvula. Então a gente trocamos por prevenção. Na hora de tirar, terminou de quebrar. É isso daí, ó. Beleza? Agora o carro vai passar por uma limpeza, os acabamentos finais aí. Mas o que eu queria compartilhar com vocês era esse serviço aí. Beleza, pessoal? Então é isso daí. Quem gostou, dá um joinha, se inscreva no canal. E até a próxima aí, pessoal. Fui!